Que sono. Depois de um dia longo, finalmente vou dormir. O que é isso, meu Deus? Tá tocando muito alto. Ai, meu Deus. Ah, não. Era só o que me faltava. Mas fora passo vergonha. Quero ver. Usa um fone de ouvido. Quero ver. Hoje eu fico com a outra pensando em você. Morre!